Lançamento na área, Robinho escapou, Thiago Gomes preciso na cobertura. Apoio pelo lado direito, desloca-se Neymar, lançamento para o Robinho já na grande área. Dominou na linha de fundo. Por trás o Thiago Gomes jogando a bola para a linha lateral. Desloca-se André pelo meio, bola no contrapé dele. O corte do Thiago Gomes, a bola para o Everton. Movimenta-se Robinho, a tabela é boa. Marquinhos, carimbou Domingos, voltou, tirou Thiago Gomes. Rafael, Carlinhos, desarmado pelo Thiago Gomes. Fez o cruzamento rasteiro. A bola voltou, Marcelo Oliveira alivia. Amortece Thiago Gomes. Lançamento para o Rodriguinho, cortou lá o Preto Costa. Completou Thiago Gomes. Gil. Coloca na... O Thiago Gomes manda para escanteio. Buscar o jogo, Léo Lima de primeira para o Washington. Boa antecipação do Thiago Gomes ali. Dagoberto deixou passar, Léo Lima ajeitou. Dagoberto, boa antecipação do Thiago Gomes. Paulo Sérgio, cercado por três jogadores da Portuguesa, dá de graça a bola para o Thiago Gomes. Araújo, que lindo lance, de calcanhar para o Tadeu, o corte do Thiago Gomes. De primeira para o Paulo Henrique, enfiou a bola na frente, André, proteção do Thiago Gomes, a bola recuada para o Fábio. O Diego fazendo a jogada pelo meio, Thiago Gomes saiu para a cobertura e tocou no Gigov. Everton Jamar acompanha a jogada, Robinho, corte do Marco Antônio, tirou de trás, Thiago Gomes, já ligou no Robinho. Marquinhos abriu e correu pelo lado esquerdo, acompanhou Paulo Sérgio, bola para o André, tira Thiago Gomes. Cobrança do escanteio, quem bate é o Everton Ribeiro, vem bola para a área, passou por todo mundo. Vai sobrar na zaga da Portuguesa, sai jogando o Thiago Gomes. Trabalhando ali na frente o Mirassol, já cabe o chute, bola mais atrás, a enfiada de bola foi boa pro Lins, chegou o Thiago Gomes. Entra de cabeça o Glauber. Conseguiu passar, o Lins está do lado, a bola foi para ele, Pablo Escobar dentro da área, ele tentou chutar cruzada, a bola bateu no Thiago Gomes. Rasga André Dias. Bola volta lá para o sistema defensivo da Portuguesa. O Thiago subiu, tirou de cabeça. Insistiu Léo Lima, ganhou. Bola para o Washington. Thiago. O árbitro entendeu que não houve nada. Mandou seguir. O Washington ficou reclamando. Olha o lançamento para o ataque. We'll be right back.
Bosco, fez o cruzamento lá pra dentro da área, antes que chegasse no Robert, agora sim o Bosco tocou de novo, vem outra vez agora o Thiago Gomes pra cortar. Sai pra jogar o Simão, Simão joga por dentro, apareceu pra cortar mais uma vez o Thiago Gomes. Alemão já faz a transição, faz o lançamento à frente, seria para o Elton. A recuperação, Thiago Gomes. A Cleison. Thiago Gomes. Luiz Ricardo. Tentativa com Marcelinho Paraíba, tentou uma jogada de corpo ali, Thiago Gomes tira. Preto Costa, Thiago Gomes. Este é o Marco Antônio. Thiago Gomes passando aqui como lateral. Aberto pela ponta, recolheu e vai cruzar, arrumou, levantou, é bom lance, Thiago Gomes joga pra fora. Wagner com Léo Lima. Último toque do Thiago Gomes. São Paulo terá escanteio. Vamos completar 47.